A Internacional está uma vitória do quadrangular final do Campeonato Paulista da segunda divisão. Jogando ontem no Limeirão, o Leão venceu Paulínia, assumindo a liderança do Grupo 13 com 7 pontos. A Inter começou o jogo a 200 km por hora, em cima do Paulínia. Pela primeira vez nesta temporada, o torcedor jogou junto com o Leão, sem vaiar em nenhum momento. O Paulínia assustou aos 13 minutos, quando Marco Aurélio levantou na medida para Jailton. O artilheiro da segundona com 15 gols mandou por cima. A Inter continua sem marcar um gol de falta na competição. Foi um bom primeiro tempo, mesmo com o forte calor que fazia em Limeira. Aos 32 minutos, a Inter começou a construir a sua importante vitória. Dieguinho serviu Diego Carioca, que cruzou para o oportunista Fernando Russi. Inter 1 a 0. O Paulínia explorava jogadas pelas pontas, mas não conseguia empatar. Vem o segundo tempo e com ele o voleio de Marco Aurélio, que deu trabalho a Fagner. A resposta leonina veio em seguida, com Diego Carioca acertando a trave. A Inter tinha o domínio da partida e no cruzamento de Anderson Preto, Diego Carioca bate na rede pelo lado de fora. Aos 13 minutos, uma obra-prima. Lançamento preciso de Lucas Lima para Diego Carioca. O meia parte para a grande área, se livra do zagueiro Thiago Vieira e solta a bomba. Inter 2 a 0. Aos 21 minutos, escanteio cobrado por Fabinho e Mineiro escora por cima. O Paulínia tentava descontar, mas encontrava no goleiro Fagner uma barreira intransponível. Claudemir Peixoto coloca Renatinho e em sua primeira jogada, pênalti. Fernando Russi cobra forte e rasteiro. Inter 3 a 0. Foi o 13º gol do artilheiro na competição. O Paulínia conseguiu seu gol de honra apenas aos 36 minutos. Falta cobrada por Marco Aurélio e desvio fatal de Bruno Ré. 3 a 1. O Paulínia aumentou seu ritmo e quase marcou o segundo novamente com Bruno Ré. Claudemir também fez Fagner trabalhar. Fim de jogo e a Inter só depende dela para se classificar. Restam 2 jogos para o término da terceira fase. E com mais 3 pontos, a equipe limeirense terá o direito de brigar pelo acesso à Série A3. Pena que um vazamento no Limeirão vem atrapalhando a vida dos jogadores, causando inclusive mal-estar nos atletas. Diego, com certeza você marcou um dos gols mais bonitos desse campeonato, né? É, foi um gol bastante bonito, uma jogada bem legal também. Como eu falei, eu estava buscando gol desde do começo do jogo e não estava conseguindo, mas eu sabia que eu ia conseguir fazer o gol. E graças a Deus pude fazer aquele golaço lá. Foi uma vitória muito importante. Essa semana nós conversamos entre nós mesmos e falamos que ia pegar um pouco mais forte, mais concentrado, para nós passarmos dessa fase e até na outra fase nós vamos precisar de mais força, mais vontade, mais garra para nós conseguir o nosso objetivo, que é o acesso. O jogo lá em Paulínia só tinha sido 45 minutos. Você viu que começamos na pegada, no segundo tempo melhorou, né? Conseguimos jogar o mesmo futebol que nós tínhamos jogado lá em Paulínia e conseguimos vencer e agradar o torcedor, né? Porque hoje a gente viu que o torcedor ajudou bastante a gente aí. Um detalhe que eu tenho percebido, aquela tensão, aquele nervosismo, né, que atrapalhou o time na segunda fase, não está atrapalhando, não está acontecendo agora nessa terceira fase. Você também está vendo assim? É que na segunda fase a gente teve aquele primeiro jogo que
abalou um pouco o nosso time. Você vê que a gente sempre jogava sob pressão, sempre que tinha que correr atrás do resultado, sempre era para ganhar. A gente, mesmo perdendo em casa, conseguiu fazer uma vitória fora com o Paulino e já deu uma tranquilidade maior para o nosso time. Você vê que agora os jogadores já estão conseguindo voltou a jogar o que a gente vinha jogando na primeira fase. Eu acho que agora é só crescer até chegar na final do campeonato.